Você só queria o pendrive do Hammerhead. Toda a riqueza da Madia na palma da minha mão. Deu pendrives falsos pro Hammerhead? Acha que ele vai ficar bravo comigo? Então, o sequestro, o seu filho, era tudo mentira? Mentira é uma palavra tão feia. Prefiro chamar de invenção. Faz a coisa certa. Entrega tudo pra polícia. Olha, eu batalhei por isso. Aliás, o Hammerhead tem uma missão e não vai parar por nada. Pelo menos eu ajudei a atrasar um pouco. Eles acabaram com todo mundo! Vejam o cofre! Tenho que ir. Faço um brinde a você na Riviera. Felícia! Chefe, entramos. E?